Tinha um pessoal que era responsável por administrar hospitais. Só que, na verdade, esse pessoal formou uma quadrilha para roubar o dinheiro que o governo mandava para esses hospitais. O mais impressionante era como eles pegavam o dinheiro. Eles sacavam na boca do caixa, no banco. Olha, um operador do esquema todo sacou 18 milhões de reais. Só um operador. Então a gente tem que perguntar, né? O que a gente quer saber? Cadê o dinheiro que estava aqui? Coisa esquisita. Dois sujeitos sacam uma bolada na boca do caixa de um banco e vão enfiando a grana dentro da calça. Nunca foi tão fácil responder a essa pergunta. Cadê o dinheiro que estava aqui? Tá na cueca. Esse outro também sacou uma grana alta no mesmo banco, mas guardou na mochila. É, pessoal, dinheiro público escondido na cueca ou na mochila virou moda no Brasil, infelizmente. Isso daí são cenas de desvio explícito que a Polícia Federal estava monitorando. Sacava os valores em espécie, muitas vezes em até 200 mil reais. O dinheiro era federal e era para hospitais do Maranhão. Já chega a casa de R$1 bilhão desviados da saúde. Resultado? Mais de 6 meses que eu tô com a requisição do neurologista, eu nunca consegui marcar. Mas o repórter secreto do Fantástico tem um remédio. Nosso doutor da investigação tá em São Luís para saber. Cadê o dinheiro que tava aqui? Sexta-feira da semana passada, dia 2 de junho, o tempo fechou na capital maranhense. Foi a Operação Rêmora, da Polícia Federal, que teve a ajuda da CGU, a Controladoria Geral da União. 5 pessoas presas, R$644 mil em dinheiro vivo e 9 carros apreendidos. Mais as contas bancárias da quadrilha e os imóveis e tal, a coisa passou de R$12 milhões bloqueados. Tá bom pra você? Tá não, que o rombo é muito maior. Nós calculamos que os desvios todos, nesses 3, 4 anos de investigação, já chega a casa de R$1 bilhão desviados da saúde. Segundo as investigações, o dinheiro foi afanado por uma organização social que administrava 6 unidades de saúde no estado. Nome pomposo: Instituto de Desenvolvimento e Apoio à Cidadania, ou IDAC. Ela firmou contratos de gestão com o governo do estado do Maranhão, no período de 2014 ao período de 2017. Ou seja, durante os mandatos de Rosiana Sarney, do PMDB, e do atual governador Flávio Dino, do PCdoB. Mudou o governo, mas a organização criminosa continuou a atuar, ignorando mandato, ignorando qual partido estivesse no poder.